E aí, galera, nesse vídeo eu vou estar ensinando vocês a como pegar em um item do Sonic, né, do Robotnik, aqui no mapa Artistas Famintos, né, jogo de doação, aqui que chama Starving Artists. Link do mapa na descrição. Vocês vão estar entrando aqui, gente. Aí vem, vai estar aqui, ó, pra vocês, tá? Vem aqui em Concordo. É a primeira vez a minha aqui também no mapa, tá? E é um mapa tipo Please Donation, tá? Aí vocês vão vir aqui, ó, numa barraquinha, tá? Vem, vem, vem. E vocês vão reclamar aqui, né, aperta E. Pra reclamar a barraca. Ok, beleza. Feito isso, vocês vão pegar e vão vir nesse banquinho, ó. Vocês vêm aqui, passa só no banquinho, vai abrir essa tela. Vocês clicam aqui, ó, do lado esquerdo da tela, né? Vocês dão um tiquezinho aqui, ó, Art Contest. E vocês vão desenhar qualquer coisa relacionada ao Sonic. Então aqui, ó, vocês vão ver, eu vou fazer só um círculo azul aqui e já era. Quer ver? Vou pintar de azul. Ah, pintei tudo de azul. É isso. Ó, vem aqui, vocês vão colocar um nome, vou colocar aqui a Sonic, né? E colocar acabamento, sucesso, pronto, peguei o emblema e o item. Vou estar mostrando para vocês, né, o item aqui no meu inventário. É, nas outras contas que eu peguei, tava meio bugado. Não sei se esse vai ficar aparecendo também, mas depois é sucesso. Quer ver? A imagenzinha tá bugada, mas eu vou mostrar para vocês aqui como que fica, né, o item na personagem, para vocês verem que não fica bugado, tá? Aí, ó, ele vai ficar assim, tá, gente? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado, né? Que tenha ajudado vocês. E até a próxima. Opa! Até a próxima!